Ruben está sempre a fazer desafios. Alguns consegue e outros não. Ele e a bola fazem um belo par. E é assim que deve continuar. Quando está em campo mostra o seu valor. Muitos adeptos vão vê-lo jogar. Quando marca gol fica tudo a vibrar. E vai-se ouvindo Ruben Paz, campeão. Ruben Paz é um campeão. É um campeão que joga bem futebol. Ruben Paz é um campeão. É um campeão que joga bem futebol. É apreciado por muitos adeptos. O Ruben Paz já é um ídolo. Treinadores não deixam de dizer: gostava que ele viesse jogar na nossa equipa. Ruben está sempre com estilo desportivo. Fica-lhe bem, é muito elegante. Vai treinando para se evoluir. Qualquer dia é o melhor do nosso Algarve. Ruben Paz é um campeão. É um campeão que joga bem futebol. Ruben Paz é um campeão. É um campeão que joga bem futebol. Ruben está sempre a fazer desafios. Alguns consegue e outros não. Ele e a bola fazem um belo par. E é assim que deve continuar. Quando está em campo mostra o seu valor. Muitos adeptos vão vê-lo jogar. Quando marca gol fica tudo a vibrar. E vai-se ouvindo Ruben Paz, campeão. Ruben Paz é um campeão. É um campeão que joga bem futebol. Ruben Paz é um campeão. É um campeão que joga bem futebol. É apreciado por muitos adeptos. O Ruben Paz já é um ídolo. Treinadores não deixam de dizer: gostava que ele viesse jogar na nossa equipa. Ruben está sempre com estilo desportivo. Fica-lhe bem, é muito elegante. Vai treinando para se evoluir. Qualquer dia é o melhor do nosso Algarve. Ruben Paz é um campeão. É um campeão que joga bem futebol. Ruben Paz é um campeão. É um campeão que joga bem futebol.
é um campeão. Qualquer dia será o melhor do nosso Algarve. Vamos ver o Ruben jogar. E quando marca gol fica tudo a vibrar. O Ruben Paz é um campeão. Qualquer dia é o melhor do nosso Algarve. Vamos lá, malta, vamos ver o Ruben jogar. Quando está em campo, ele mostra o seu valor. Temos que valorizar aquilo que é do nosso Algarve. O Ruben Paz, qualquer dia é o melhor. Vamos lá, pessoal, vamos todos torcer pelo Ruben Paz, que marca gol. Fica tudo a vibrar. Ruben Paz, campeão. Ruben Paz, viva! Ruben Paz é um campeão. É um campeão que joga bem futebol. Ruben Paz é um campeão. É um campeão que joga bem futebol. Ruben Paz é um campeão. É um campeão que joga bem futebol. Ruben Paz é um campeão. É um campeão que joga bem futebol. Viva!